Olha, gente, vamos acompanhar agora um trechinho aí do programa Arena Hits, que também vai ao ar dia de sábado aqui pra tombar a concorrência na TV Diário. Eu vou mostrar pra vocês agora um pouquinho do programa do meu amigo Abinotec, meu ex-namorado do passado também. Vamos ver? Bota aí, bota, negado, bota, quero ver, bota todinha. Não. Aí. É só subir. É, tem que arrasar. Quem conseguir subir, tirar a bandeira no melhor tempo, vem a prova. Aí ganha. Ah, com certeza, né? É. Quer pegar mais de uma, bicho? Basta pegar uma. Só basta pegar uma, menino guloso. A outra é do Diego, tá bom? A outra é do Diego. Não obrigatório. Então, vai subir no pau de sebo. Não, não brigar porque. Então, galera, peraí. Só um minutinho. Não brigue pro pau, negado. Não brigue pro pau, pelo amor de Deus. Tempo na tela. Kevin, já subiu no pau de sebo? Calma. Menino, cara. Mas que esganamido é esse? Ele tá ansioso para subir no pau de sebo. É, eu também. Você já subiu no pau de sebo? Não. Eu já. Primeira vez? Então, boa sorte. Tempo na tela. Valendo, Kevin. Primeira vez, a gente nunca esquece. Vai, menino, se lasca. Vai, não, menino, Kevin. Vai, sobe. É pra vai, subir, vai. Kevin. É pra se subir, engancha, rapaz. Menino. É pra subir, menino. Vai. Vai. Ô, Kevin, dá um jeitinho, cara. Dá um pezinho aí, Abinotec. Vai, conseguindo. Vai, Kevin. Vai, Kevin. O Kevin. Vai, que Paulinho. Agora vai, Kevin. Vai, ai, Kevin. Ele não tem condições. Vai. Agora, vai, Kevin. Mostra. Isso. 25 segundos, cara. Tem que ser. Vai dar força aí, Abinotec. Um pezinho aqui atrás, vai. Ô, menino ruim de pau. Isso, empurra aí. Isso. Na bunda do menino. Ei. Dá com a dedada, menino. Conseguiu? Pronto, conseguiu. O Abinotec não ajudou, né? Não ajudou, é. Valeu, chapa. Ninguém viu que lhe ajudei. É, ninguém viu. Eu não vi, ninguém viu de casa. Subiu com a sua... Vocês estão vendo aí, gente? O Abinotec tacou a mão na bunda do menino pra mim subir no pau de sebo. O menino subiu com a prática, né? Depois que ele empurrou. Ah, toda força que vem por trás é boa, ajuda. Toda força que vem assim, sabe, nas partes inferiores de baixo, ela é muito bastante colaboradora. E tá aí. Agora, eu queria ver a segunda parte do pau de sebo. Pode ser ou tá difícil? A segunda parte. Vamos lá, a segunda parte. Solta! Olha lá. Olha aí. Amarela em quanto tempo, produção? Olha aí, amarela. 34 segundos é o tempo do Kevin. Foi fácil? Agora. É difícil. Vai. Ainda não contava com a minha astúcia, hein? Olha o Chaves. Pra demorar a ajudar ele também. Tá bom, então aguarda lá. Isso, muito bem, beleza. Diego, viu que a tarefa não é nada fácil, né? É difícil demais. Mas você tem costume de subir em árvore? Não. Um pau de sebo? Não. Não. Nem num poste? Nada. Não sobe nada esse menino. Tempo na tela. Menino morto. Agora, valendo, vai. Diego. Se engancha, menino. Vai. Fala o que é isso. Diego, já desceu, bicho? Já. Fala o que é isso. Diego. Que, menino, isso é uma... Que é isso? Diego. Fala, se engancha, menino. Fala, Diego. Bota o guindaste pra ele subir, o macaco aí pra ele subir. É o pau de sebo do Arena. Bora, Diego. Vai, menino. Diego. Dá uma forcinha aqui. Vai. Agora, vai a forcinha, vai, mandar o técnico. Ô, Diego. Minotec na bunda do menino, não, menino. Tá na bunda do menino, não. Vai dar um pezinho pro menino aí, dá um pezinho. Força. Minotec. Vai cair pau com a Minotec e tudo aí. Oi, Diego, dá um pezinho aqui, pezinho. Dá um pezinho aí. Pedir de amigo, vai, isso aí. Aí pronto. Agora, nem assim ele consegue. Que menino é esse, hein? Aí. Lascou-se. Chega! Vocês viram aí, gente? A confusão pra subir no pau. Pra que tanta complicação pra subir no pau de sebo, hein? Menino, eu faço isso lá em casa quase todo dia. E ainda pega a bandeira e taco na cara do Zé Newton. Aqui é assim, gente. Na semana, os programas da TV Diário. Que pisar na bola, a gente mostra tudo. Não é nem pisar na bola. É que tiver alguma coisa diferente e engraçada. Achei escândalo, Abinotec, sabe? Empurrando o menino pela bunda, assim, sabe? Pra subir no pau de sebo, pra pegar a bandeira. Ô, confusão por causa de um pau, né? Ai, aqui a gente não deixa passar nada. O pessoal da TV Diário tá tudo nervoso agora, os programas, porque sabe que se acontecer alguma coisa, a gente mostra aqui. A gente não perdoa. Abraço a todos meus companheiros e amigos, apresentadores e animadores aqui da TV Diário. Mas olha, se vacilar eu mostro, hein? E agora, gente, no programa Nas Garras com a Dandusca, vamos ao momento também tão esperado, que é o nosso momento musical. Tomba!
assisti, produção. Como é o nome dessa banda mesmo, hein? Da tradução de hoje, hein? É, Supla. Ah, eu pensei que era Supla. Olha aí. Mas vamos lá, então. É one, é two, é three, é fuck me. Vai! Vamos começar aqui, vou começar a traduzir pra você entender a letra. Eu não entendi nada. Vamos ver se você entende. Olha aí. Olha que letra doida. Nada a ver com a música aí. Eu acho que a melhor parte do amor é a melhor fatia. E isso não conta muito. Mas eu vou desistir. Acredito que ainda há muito no que acreditar. Tá vendo aí? Entenderam alguma coisa? Então levante seus olhos se você conseguir. Alcance uma estrela e eu lhe mostrarei um plano que eu tive. O que precisava? Era de alguém pra me mostrar. Você sabe que não pode me enganar. Te amo há tanto tempo. Começou tão fácil. E você quer continuar. Não diz coisa por coisa essas músicas. Perdido de amor, eu não sei muita coisa. Eu estava pensando em voz alta e me senti inatingível. Mas estou de volta ao chão, ansioso para ser o que você queria. Então levante seus olhos se você conseguir. Alcance uma estrela e eu lhe mostrarei um plano que eu tive. O que eu precisava era de alguém para me mostrar. Ai, para, stop em português, menino. Vale? Não sabe não, é? Gente, vocês entenderam aí a letra? Eu falei tipo tintim, a música tocando e eu falando para você, para ver se você entendeu o que eu disse. Entendeu não? Nem eu. Depois fala do nosso porró, né? Que não diz coisa por coisa, tá aí, a música americana, né? Não diz coisa por coisa, não sabe nem o que tá dizendo. E você, apaixonado ou apaixonada, oferece para seu amor. Ai, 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 haja, ai, meu sais, haja paciência. Semana que vem eu trago mais outra tradução para você, para ver se você entendeu, porque eu não entendi. Ai, eu me abro. Bem, gente, vamos para o intervalo. Voltamos já, já. Não sai daí. E na volta a gente volta com entrevista sensacional com ele, o baixinho Clodoaldo, na bucha com Gabicha. Comigo mesmo, Dandusky de Tsunami. A gente volta já, já, viu? Não sai daí, não. Se você sair, eu vou lhe tombar.